Senhoras e senhores, boa noite. Agradecemos a presença de todos à palestra Direitos Humanos em Tempos de Democracia, promovida pela Fundação Cultural de Jacareí. Lembramos que essa sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara Jacareí, em sinal aberto pelo canal digital 61.4 UHF, no canal 27 da NET e também pela internet no site www.camarajacareí.sp.gov.br. Vamos chamar as autoridades que irão compor a mesa de abertura. Para presidir, convidamos o excelentíssimo senhor Edinho Guedes, presidente da Câmara Municipal de Jacareí. Também compõe a mesa o excelentíssimo senhor Hamilton Ribeiro Mota, prefeito municipal de Jacareí. Convidamos a compor a mesa o senhor Alberto Capucci, diretor de cultura da Fundação Cultural de Jacareí. Com a palavra, o excelentíssimo senhor Edinho Guedes, presidente da Câmara Municipal de Jacareí, que fará a abertura. Boa noite a todos e a todas. Boa noite, prefeito Hamilton, a quem eu cumprimento todas as autoridades presentes. Boa noite, Alberto Capucci. Queria fazer uma saudação especial à minha querida amiga de Movimento Estudantil e hoje Procuradora-Geral da República, Maria Capucci, que está aqui presente. É com grande satisfação que recebo todos vocês aqui para um debate tão importante e que para possamos então iniciar nossos trabalhos evocando o hino nacional, solicito que todos nos levantemos então para tanto. Pátria amada, Brasil.
Nesse momento, agradecemos a presença dos seguintes vereadores: vereadora Ana Lino, vereador Hernani Barreto, vereador José Francisco. Agradecemos também a presença das autoridades que se apresentaram a este cerimonial: Edson Aníbal de Aquino Guedes, ex-presidente da Câmara; Laudelino Amorim, ex-vereador; Sônia Ferraz, presidente da Fundação Cultural de Jacareí; Lucimar Ponciano Luiz, presidente do PSDB Mulher e Pastoral Diocesana do Menor; Benedita Peixoto do Nascimento, presidente da OAB Mulher e ONG Espaço Mulher; Cidinha Lima, do ONG Espaço Mulher; Elisabete Lauzi Silva, representante da Comissão de Direitos Humanos de Jacareí; Renato Arice, subprefeito do Distrito de São Silvestre; Alcemir Palma, presidente da Fundação Cultural Cassiano Ricardo; Jaime Bustamante Fortes, presidente da Comissão de Direitos Humanos da OAB. Convidamos o excelentíssimo senhor Hamilton Ribeiro Mota, prefeito municipal de Jacareí, para fazer sua saudação. Bom, boa noite a todos. Cumprimentar o presidente dessa casa, Edinho, os demais vereadores, cumprimentar aqui o nosso deputado Marco Aurélio de Souza, o deputado Adriano, o ex-vereador, ex-presidente dessa casa, o Didi, e a presença de todos vocês. E diz a prudência que hoje é melhor a gente vir aqui para ouvir e aprender. Portanto, quero desejar uma noite de um bom debate e tenho a certeza que vai ser muito rica essa noite aqui, a gente tratar sobre os direitos humanos nesse mundo tão contemporâneo e tão diverso que a gente vive. Será que nós ainda temos muito o que conversar sobre esse tema? Não tenho dúvida que temos bastante, né? Quando fala de direitos humanos, a gente também tem que pensar no direito à vida, no direito à cidade, no direito a como a gente quer construir uma cidade mais justa, mais soberana. E certamente o tema de direitos humanos tem um conjunto de variáveis, tanto do ponto de vista social, mas também do ponto de vista econômico, do ponto de vista do direito, que é fundamental a gente debater. Portanto, desejo a todos os debatedores aqui um bom encontro e um bom debate. Muito obrigado. Chamamos agora o excelentíssimo senhor Edinho Guedes, presidente da Câmara Municipal de Jacareí, a fazer uso da palavra. Mais uma vez, boa noite. Gostaria de saudar todos os presentes, na pessoa do prefeito Hamilton, todos os membros do Poder Executivo, mas fazendo uma saudação especial ao presidente da Fundação Cultural, a entidade que promove esse evento também, Sônia Ferraz, que também é presidente do PMDB. Gostaria de saudar aqui os deputados, deputado Marco Aurélio, deputado Adriano, que aqui enriquece o debate. Saudar todos os amigos, os vereadores presentes, na pessoa da vereadora Ana Lino, e também desejar que nesse momento de reflexão, que é essa a intenção do nosso dia de hoje, que no Palácio da Liberdade, e a liberdade ela é dada aos cidadãos, esses cidadãos são humanos, e nós vamos hoje discutir como deve se dar o respeito a esses direitos e como ele tem sido tratado, não só foi no passado, mas como tem sido tratado no dia de hoje. Porque parece que, ainda mais a nossa geração, parece que já tem tanto direito e esquece da luta que foi para conquistá-los e da importância que temos em permanecê-los e fortalecê-los a cada dia. Então, desejo que no dia de hoje, aqui na arena do Palácio da Liberdade, possamos ter debates ricos e que saiamos daqui mais convictos de que os nossos direitos são nossos e que temos que lutar para que cada vez mais eles sejam de todos. Então, boa noite a todos e tenhamos um bom debate. Nesse momento, pedimos ao senhor Alberto Capucci que permaneça na mesa diretora para chamarmos as autoridades que darão início à palestra Direitos Humanos em Tempos de Democracia.
convidamos o excelentíssimo senhor deputado estadual Adriano Diogo, presidente da Comissão da Verdade em São Paulo. Chamamos a compor a mesa o excelentíssimo senhor deputado estadual Marco Aurélio de Souza, membro da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Convidamos agora o senhor Marlon Alberto Weichert, Procurador da República, representante do GT Memória e Verdade do Ministério Público Federal de São Paulo. Convidamos também o senhor Mário Sérgio de Moraes, historiador, autor do livro O Caso da Ditadura, sobre o caso Wervog. Chamamos o senhor Máximo Dias, artista plástico e militante na defesa dos direitos humanos, autor das pinturas que compõem a mostra Direitos Humanos e Arte. Pedimos ao senhor Alberto Capucci, diretor de cultura da Fundação Cultural de Jacareí, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. A Fundação Cultural, quando resolveu promover esse debate, ele não está ao acaso. Esse debate vem, essa palestra, essa mesa, para terminar a exposição que está acontecendo no Museu de Antropologia do Vale do Paraíba sobre direitos humanos e arte. É uma exposição com os trabalhos do Máximo Dias. São quadros que retratam a tortura, principalmente a tortura que ele sofreu como preso político. Mas a partir do momento que ele sofreu essa série de prisões e torturas, o Máximo se transformou no militante da defesa dos direitos humanos. Então, a vida dele passou a ser em função da defesa. E para defender os direitos humanos, a gente precisa conhecer um pouco da história, precisa conhecer um pouco do que se fez e o que se faz, e o que se deixou de fazer para defender os direitos do cidadão, e o que se deixa de fazer também. Então, a ideia era fazer um debate onde a gente trouxesse conhecimentos para que o cidadão, conhecendo melhor os seus direitos, conhecendo melhor a história recente do país, possa formar sua opinião a respeito de tudo que aconteceu e vem acontecendo, né? E pedimos o apoio do Edinho Guedes, né? Uma parceria bem sucedida, porque a gente entendia que, embora a exposição estivesse acontecendo no museu, esse debate tem tudo a ver com cidadania. E a Casa da Cidadania é essa casa. Então, o Edinho prontamente atendeu o nosso pedido, formamos essa parceria, e está acontecendo aqui porque essa casa onde se discute e se fazem as leis é o espaço que o cidadão tem para fazer a sua história e defender os seus direitos. Então, inicialmente, por que fazer uma discussão dessa? As pessoas às vezes perguntam, eu cansei de escutar isso por aí, até como professor de história, né? Mas por que uma comissão da verdade? Agora que acabou a ditadura, agora nós vivemos uma democracia, por que que tem que fazer uma comissão da verdade para mexer no que está quieto, né? Por que que tem que fazer investigações?
Esquece, passou, já veio a anistia. Agora, é revanchismo que o pessoal quer. Eles querem mexer nessas feridas para poder perseguir. Agora, quem foi perseguido agora vai se transformar em perseguidor, né? O que que realmente aconteceu? Outras pessoas, essas gerações mais novas, né? Quem nasceu depois da abertura democrática, fala assim: escuta, mas vocês falam tanto no Vladimir Herzog, se fala tanto nessas pessoas, o irmão do Enfio, o que que é essa história toda? Ouve a música, gosta, mas não sabe o que aconteceu. Então a gente precisa conhecer para tomar uma posição, né? Outros perguntam: mas então os livros de história mentiram? A história sempre é uma interpretação, então pode ser encarada como uma versão, né? E os direitos humanos, então agora não são mais violados, agora os direitos humanos são respeitados, eles só foram violados no tempo da ditadura militar. Então essas questões todas, que não sou eu que vou responder, só estou levantando, é exatamente o que trouxe a Jacareí, essa mesa tão versátil, né? Tem deputados estaduais, tem um procurador da República, tem um ex-preso político e um historiador que é de Jacareí. Então, essas questões e outras que vocês tenham, eles vão tentar responder. E já adiantando, quem quiser fazer alguma pergunta, quiser colocar alguma questão, anota e dá um sinal, alguém vai pegar essa questão para trazer aqui para a mesa. Tá? Então, para começar, nós queríamos apresentar o deputado estadual Adriano Diogo, que é o presidente da Comissão da Verdade de São Paulo, que é a pessoa mais indicada para responder essa pergunta. Por quê? Uma comissão da verdade, né? Qual é o papel de uma comissão da verdade em tempos de democracia? Até porque em tempos de ditadura é impossível existir uma comissão da verdade, que vai todo mundo preso e sem saber se volta. Deputado Adriano Diogo, com a palavra. Boa noite, Capucci. Boa noite, prefeito. Boa noite, presidente da Câmara e as pessoas que nos acompanham. Eu estou muito feliz de estar aqui nesse debate hoje, convidado que fui pelo deputado Marco Aurélio. Deputado Marco Aurélio, deputado em primeiro mandato. E, apesar de ter sido 8 anos prefeito de Jacareí, ele logo no primeiro mandato ingressou na Comissão de Direitos Humanos. E, sem nenhum exagero, nenhuma concessão, foi um dos melhores presentes que a Assembleia recebeu, porque vocês o conhecem de sobejo e sabem sua linha de conduta baseado na ética, no compromisso e na seriedade. Então, eu falo com muita sinceridade, muita emoção, a importância que o Marco Aurélio, como deputado, faz a diferença na Assembleia Legislativa. Sem mais delongas, porque o tema aqui é... Nós estamos começando e a mesa é... E várias pessoas têm coisas importantes a falar. Eu não vou falar, eu vou apresentar um vídeo que vai substituir a minha fala. Né? Então, nós criamos a Comissão da Verdade no Estado de São Paulo, não foi aprovada por projeto de lei, não houve acordo com o Palácio do Governo, e nós criamos na forma de um projeto de resolução. O que quer dizer isso? É uma comissão parlamentar, né? Funciona só no âmbito da Assembleia Legislativa. Qual é o nome dessa comissão? Rubens Paiva. Então, eu vou apresentar 2 vídeos substituindo o meu tema. Primeiro, pessoal da técnica, por favor, vamos pôr o primeiro, o Rubens Paiva, que é quem dá o nome à comissão, para que as pessoas possam entender como um deputado estadual, um deputado federal de São Paulo, na época do PTB, um deputado de Santos, um minutinho, por favor. E em seguida, um documentário feito por 15 filhos que tiveram seus pais presos, mortos e desaparecidos da Marta Nery. Então, por favor, o Rubens Paiva, não sei qual é o contraste que vai dar, mas vamos começar. Assim, botava assim no pé dele e a gente dançava. Eu dançava com o meu pezinho em cima do pé dele, ele me ensinando a dançar. Me acordasse no meio da noite com a risada dele, ele ria muito alto. Condição para televisão. Era um homem projetado. Da grande risada, ria com facilidade. Ele é curtinho, expansivo. Mas é bom pegar do início, fraterno. Ele tinha um efeito forte. Foi um homem de uma total valentia. Volta, por favor, volta.
um homem de uma enorme generosidade pessoal. Enorme generosidade pessoal. Ele arriscava a vida pelos companheiros. Vamos tentar ver na televisão então, né? O som não dá. Volta para o Rubens Paiva, já pulou para o outro. Volta para o Rubens, por favor. Só não, abriu outro. Não. Volta para o Rubens Paiva, por favor. Não 30 anos de anistia. Volta para o Rubens Paiva. Pronto. Ele vinha dançar comigo. Botava assim no pé dele e a gente dançava. Eu dançava com o meu pezinho em cima do pé dele, ele me ensinando a dançar. Eu me lembro de acordar assim, no meio da noite com a risada dele, ele ria muito alto, né? Era um homem da grande risada, ria com facilidade. Expansivo, solto, fraterno. Foi um homem de uma total valentia. Um homem de uma enorme generosidade pessoal. Enorme generosidade pessoal. Ele arriscava a vida pelos companheiros. Esse foi o Rubens Paiva, alegre, bonachão, bem-humorado, né? E sempre com uma visão clara do que deveríamos fazer do Brasil, né? A libertação do Brasil do jugo imperialista, né? Era um playboy comunista, entendeu? Ele tinha esse lado assim, socialista, de esquerda, mas ele não deixava de curtir a sua vida, de ser os seus amigos com mansões em Cabo Frio, andando de avião, ele tinha um aviãozinho. Porque o Rubens era um folgazão, o Rubens era uma pessoa agradável, brincalhão, cordão daquele jeito dele, né? Eu acho que o Rubens deixou uma marca assim, muito profunda em todos que o conheceram. Era um bom homem. Ele era um homem muito aberto e sem inimizades. É uma coisa interessante. Ele não tinha inimigos dentro da Câmara. E o serviço que ele prestou no IBAD é único. Ele mostrou quem fez o complô para derrubar o João Goulart. É o Rubens Paiva que fez. O que, na minha opinião, selou a morte dele. Estranhamente, naquele dia era janeiro. Era o mês de janeiro. Com certeza era o mês de janeiro. Telefono procurando por ele. E uma voz estranha, absurdamente estranha, me responde: não está, não se sabe onde está, nem se sabe a que hora vai voltar. E aí, quando eu acordei, os militares já estavam em casa, eles estavam com umas roupas escuras, eu acho que alguns até de gravata, se não me engano. E sacolas com metralhadoras, armas e tal. E já estava um ambiente mais calmo. Eu não peguei um momento mais nervoso, que foi o momento da invasão. E com o telefone na frente, todo o telefone que tocava, eles atendiam, né? Voltei a ligar outra vez na hora do almoço, e a mesma voz, a mesma frase, dizendo do igual modo que ele não estava. Aí a luz bateu. Há algo por trás disso. O que me deixou mais tensa, digamos assim, mais assim, confusa, foi quando levaram a mamãe. Aí ficou uma situação ali de não ter nem pai nem mãe. Lembro da mamãe chegar magérrima, assim, super abatida. Ela mal me abraçou, mas eu senti que ela não conseguia muito ficar perto da gente. Eu tive a impressão que eu perdi o pai e a mãe nesse momento. O Rubens foi uma vítima total, mas quase que é emblemático do que foi essa ditadura no Brasil. Ele e todos os demais, chamados desaparecidos, apenas reconhecidos como mortos para fins legais. Mas onde o corpo? Onde o legítimo direito da família poder cultuar a memória daquele que foi o chefe de família, que foi o pai, que foi o marido, foi o irmão, foi o filho? Isso até onde hoje nós sabemos continua uma incógnita.
Tem gente que acha que, como eu já tive vários debates com o Jarbas Passarinho, que tem que se virar a página, tem que esquecer. Eu falo, claro, vira a página você, que não tem um pai, né, desaparecido, que não tem uma família que há anos está vivendo sob esse peso, né, de não saber o que aconteceu. Essas histórias têm que ser contadas para não serem repetidas. Né? Não é contada para você se vingar. Não adianta vingar do que já passou. Mas adianta sim. Primeiro que a família tem o direito de saber, né, onde é que está, né, como é que morreu. É uma coisa humana. Mas segundo, porque do ponto de vista da história, é importante também que isso fique marcado, olha, isso foi feito, está errado. O que se quer restaurar é uma verdade histórica. Né? Eu não sei por que eles se rebelam tanto, por que eles têm esse espírito de corpo, porque não tem nada com o exército. É um grupo que tomou conta num certo tempo. É uma história que... se um lado eu tenho que sempre tentar lembrar a figura de pai que ele foi, com a sua vida bastante aventurosa e de um pai diferente, por outro lado eu também tenho que voltar, né, a minha indignação toda vez que a gente tem que lembrar esse caso, que é um caso que está em aberto, como muitos casos, por um simples fato do Brasil não encarar a verdade, né, com os olhos próprios, e ter que sempre colocar panos quentes nas coisas desgostosas da nossa história. Assumiu que vai fazer a investigação das condições em que morreu o ex-presidente João Goulart, provavelmente envenenado na Argentina. Espero que a Comissão Nacional investigue as condições que Juscelino morreu na Dutra, numa possível colisão com ônibus da aviação Cometa, e seu motorista foi assassinado, sobreviveu à colisão e assassinado com 2 tiros. Estou dando exemplo de ex-presidente da República, porque o povo brasileiro tem direito a saber a verdade. Mas não haverá verdade se não houver justiça. Muito obrigado. Agradecemos ao deputado Adriano Diogo, né, presidente da Comissão da Verdade no Estado de São Paulo, e passamos a palavra para o deputado Marco Aurélio, que vai falar da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa. Então, qual é o papel de uma Comissão de Direitos Humanos e o que faz uma comissão num tempo de paz? Né, vamos dizer. Boa noite a todos e a todas. Quero cumprimentar Roberto Capucci, na sua pessoa, toda a equipe da Fundação Cultural que promove este debate, cumprimentar nosso prefeito Hamilton, nosso presidente da Câmara, Edinho, os demais membros desta mesa, o Máximo Dias, o doutor Marlon, o doutor Mário Sérgio, e o meu amigo deputado Adriano Diogo. O deputado Adriano Diogo, ele é o presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa. E eu, quando entrei na Assembleia, em 2012, Após 2012, eu fiz a opção de participar da Comissão de Direitos Humanos e
tive um embate logo no começo com relação ao caso do Pinheirinho, aqui na cidade de São José dos Campos. Mas antes de falar do Pinheirinho, eu quero dizer de que a Comissão de Direitos Humanos não é uma CPI. Então a comissão, ela se reúne semanalmente e ela, infelizmente, tem recebido diversas denúncias de vários campos de violação de direitos humanos, e cabe à comissão, então, ouvir as pessoas que são lesadas e ouvir também as pessoas que provocaram a lesão. Mas como ela não é uma CPI, ela tem um limite de atuação. Mesmo assim, eu acredito que tenha feito um trabalho espetacular. O presidente, deputado Adriano Diogo, ele é praticamente incansável diante de tanta demanda que chega na Comissão de Direitos Humanos. E o último trabalho agora que foi desenvolvido pela comissão foi a denúncia de trabalho escravo, que culminou, inclusive, com um projeto de lei que o deputado Adriano Diogo já tinha gestado isso no passado, e agora, por questões de estratégia política, foi apresentado na Assembleia com o nome de outro deputado, aprovado, e representa um avanço no Estado de São Paulo, que é a cassação do alvará de empresas que sejam denunciadas com trabalho escravo no Estado de São Paulo. Mas já estivemos lá agora recentemente também, ouvindo aquele caso daquelas autoridades policiais que despiram a delegada. Eles foram lá na Assembleia, falaram, fizeram o seu depoimento. Nós tivemos o caso do jovem que teve um olho perfurado pela polícia militar, sob a alegação de que era contenção da ordem pública e era bala não letal, portanto bala de borracha, mas que o cegou de um olho. Agora, é verdade que, apesar da Comissão dos Direitos Humanos desejar fazer uma investigação daquilo que nos chega, nós temos dificuldade em avançar naquilo quando bate diretamente ao governo do Estado de São Paulo. Por exemplo, a questão do Pinheirinho, voltando ao caso, nós nunca conseguimos aprovar um requerimento de convocação de alguém envolvido no Pinheirinho. Nós nunca conseguimos convocar nem o Coronel Messias, que operou, fez a operação aqui, nem o secretário de saúde, absolutamente ninguém, né? Porque a Comissão de Direitos Humanos, como todas as demais comissões da Assembleia, ela possui um número de parlamentares em que, na sua maioria, compõe a base de sustentação do governo Alckmin. Então, aquilo que o afeta diretamente, como é o caso do Pinheirinho, não consegue prosperar e não consegue avançar. Mesmo assim, fizemos ali algumas denúncias, mas nós não conseguimos fazer apuração, porque ou não se dava quórum, ou na votação de algum requerimento se pedia vistas, enfim, não conseguimos avançar até hoje. Temos uma CPI protocolada, que não temos ainda o número de deputados necessário para que a CPI possa prosperar, mas está lá protocolada. Se um dia tiver o número suficiente, nós vamos conseguir ainda aprofundar na questão do Pinheirinho. Eu disse numa entrevista na TV Assembleia, de que, debatendo com outro deputado, o deputado Adriano Diogo, de que hoje, da mesma forma que a Comissão da Verdade hoje está investigando os fatos passados, num futuro breve vai ter que investigar os fatos presentes. Porque tem muitos fatos presentes hoje que não vêm à tona, que não são investigados, que não são aprofundados, que não se busca também saber quem são os autores das atrocidades cometidas. E não são poucas no Estado de São Paulo, infelizmente, hoje. Né? Agora eu quero chamar a atenção para esse seminário, que esse seminário chama o seguinte: Direitos Humanos em Tempos de Democracia. E aqui eu queria chamar a atenção para esse título que foi dado, que eu acho que é muito pertinente no seguinte sentido: de qual democracia nós estamos falando? Né? Porque a democracia no Brasil, ela é muito nova, menos de 30 anos. Então, como é que nós vamos falar
de democracia plena no Brasil. Veja, nós podemos falar que temos democracia de meios de comunicação social? Né? Se nós vamos buscar os maiores canais de TV, revistas de maior circulação, jornais de maior circulação, vocês acreditam que nestes meios de comunicação circula as diversas opiniões, circula os contraditórios, ou normalmente você tem uma via de mão única? O ano que vem nós teremos eleições, e infelizmente até hoje nós não tivemos aprovação ainda do financiamento público de campanha, portanto, a continuar pelas regras atuais, será financiamento privado. E será que nós podemos falar de democracia plena numa eleição onde o poder econômico atua de uma maneira tão forte, de tal forma que destoa a candidatura e a campanha de alguns candidatos em relação a outros candidatos? Isso não interfere no resultado eleitoral? Isso não interfere no Congresso que vai ser formado? Nas assembleias que serão formadas no Brasil? É evidente que influencia. Pegando novamente o caso do Pinheirinho, que é um caso não resolvido, nós podemos falar de democracia naquela situação em que uma pessoa rica se sobrepôs a um conjunto de famílias pobres e trabalhadoras, e que até hoje não foi feita justiça contra eles, né? Então veja que a nossa democracia, ela está ainda em construção. Ela ainda é uma democracia que precisa avançar muito. E é neste cenário desta democracia incipiente, em construção, que nós temos o desafio de falar de direitos humanos. Porque quando você fala de direitos humanos, nessa democracia em que você não tem a liberdade, o espaço para poder fazer os grandes debates, pelo menos os grandes meios de comunicação, a linguagem de mão única segue na sociedade, e muitas das vezes você tem a rotulação de direitos humanos como grupo de pessoas que defendem bandidos, grupo de pessoas que não quer fazer as punições, e assim vai. Eu queria partilhar com vocês que uma vez eu recebi um e-mail de um ativista de direitos humanos, e que dizia que ele estava chateado com uma pessoa, porque essa pessoa tinha sido vítima de um caso grave, e essa pessoa queria a vingança em cima de quem cometeu o delito contra ela. E no e-mail dizia: Marco, o que eu faço? Essa pessoa, eu não consigo revertê-la do seu pensamento. E eu respondi dizendo o seguinte: olha, o que você tem que entender é que quando você faz defesa dos direitos humanos, você tem que entender quem é que está na tua frente. Não exija de uma pessoa que foi vitimada, que foi dilacerada no seu interior, que ela tenha um comportamento semelhante ao seu, que não tem esse problema, ou que não passou por esse trauma. Então, é necessário você se colocar no lugar do outro para poder entender também por que que algumas pessoas têm alguns posicionamentos que são contrários. Mas nós temos que entender essa contrariedade dentro do mundo dela, dentro do que ela viveu, dentro da dor que ela passou, dentro da dor que ela sofreu. Porque senão, meu amigo, nós vamos ficar levantando bandeiras e brigando uns contra os outros e não fazendo avançar a sociedade humana que nós estamos querendo construir. Há necessidade de nós ouvirmos os lados diferentes, ouvirmos os lados opostos, com total respeito, com abertura, para que a gente possa, como disse o deputado Adriano Diogo, buscar chegar na verdade dos fatos. E aí sim, verificar aonde que está a razão, a justiça, para daí tomar uma posição e tomar um lado. Eu vejo que a gente saiu de uma ditadura militar e vivemos hoje numa ditadura da mídia e numa ditadura econômica. São outras ditaduras que nós vamos ter que vencer. Mas, para terminar a minha participação neste momento, a ditadura primeira que nós temos que vencer é a que está no interior de cada um. Se dentro de nós
não houvermos abertura para ouvir, para perceber, para sentir, será muito difícil a gente construir esta sociedade humana. Quando eu falo do Pinheirim, eu não falo como um fato que aconteceu e do qual eu busquei saber por notícias. Eu falo de um fato do qual eu lá estive presente e pude verificar aquilo que acontecia na nossa frente, em que a democracia e a Constituição, sobretudo a Constituição, foi rasgada na nossa frente. Não se tinha nenhum tipo de diálogo, não se teve nenhum tipo de conversa, de entendimento, para que nós pudéssemos chegar a um consenso, a uma solução, como manda a Constituição, logo no seu início, solução pacífica dos seus problemas. Nós não conseguimos ter isso, e isso faz aqui um ano e alguns meses. Há poucas semanas atrás, tivemos um fato semelhante na Zona Norte de São Paulo, também com a mesma truculência, fazendo a remoção de famílias de maneira totalmente truculenta. Portanto, há necessidade, nesse momento, de nós nos libertarmos dessas concepções que nos são colocadas dos meios de comunicação, dessa comunicação de via única, de mão única, que é colocada, ou que querem colocar para nós, para que nós possamos fazer um debate em cima dos fatos tais quais eles acontecem, baseado na verdade. E nisso eu quero agradecer muito ao deputado Adrian Diogo pela sua incansável batalha em cima da defesa dos direitos humanos. E que nós possamos, a partir deste evento de hoje, ouvindo os demais expositores que aqui farão uso da palavra, perceber que essa é uma bandeira nobre de todas as pessoas, de todos nós, educadores, pais, lideranças, vereadores, entidades, de todos, para que nós possamos ter amanhã uma sociedade onde as pessoas se respeitem mais, para que amanhã nós possamos ter uma sociedade onde as regras sejam claras e cumpridas por todos, para quem sabe um dia a gente cumprir o que está na Constituição. Todos são iguais perante a lei. É uma conquista a ser buscada. Muito obrigado. Obrigado, Marco Aurélio. Agora, a próxima pessoa a fazer uso da palavra vai ser o professor Dr. Mário Sérgio de Moraes, historiador, um bom historiador. Eu tenho acompanhado o trabalho do Mário Sérgio. Ele não relacionou aqui no currículo, ele não relacionou o que ele já publicou, nada disso. Mas eu sei que ele é professor da USP, do Instituto de Vestas, da USP e da Faculdade Álvares Machado também, né? Da FAAP. E ele é conselheiro, e isso ele se sente assim, mais honroso de falar do que todos os outros títulos, ele é conselheiro do Instituto Vladimir Herzog. Não por acaso ele ocupa essa cadeira de conselheiro, porque ele publicou um livro que ele vai mostrar para vocês sobre o caso Herzog. O Mário Sérgio, ele é irmão do juiz Márcio José de Moraes, que foi o juiz que recebeu uma batata quente em plena ditadura militar. O caso Herzog chegou no tribunal e falaram: manda para aquele juizinho novo ali. E ele se vira. E ele se virou muito bem. Ele foi muito inteligente, muito criativo, muito coerente com toda a educação que havia recebido, né? Ele é de Jacareí, é sobrinho, ele, o Mário Sérgio, são sobrinhos do professor Mário Moraes, que todo mundo lembra, quem estudou no grupão, né, Didi? O seu Mário Moraes em cima da escada. Então, para nós, era um símbolo de autoridade, não de autoritarismo, de autoridade. Então, o que mais orgulha o Mário Sérgio é ser é conselheiro do Instituto Vladimir Herzog e irmão do Márcio José, que é uma pessoa que nos orgulha, nós jacareenses, por haver dado esse passo que mudou a história do Brasil. A gente teve confirmação disso há cerca de um mês atrás. Foi refeita a certidão de óbito, não mais consta na história que o Vladimir Herzog suicidou-se naquela posição ridícula que constava na foto, né? Ele trocado com a própria cinta, mas consta como vítima de assassinato sob tortura, que é o que realmente aconteceu.
Então, para a gente conhecer um pouco mais, principalmente as novas gerações, até nós que já passamos os 18, né, Marcelo? O Marcelo vai falar o que, que foi o tal do caso Herzog, tão famoso. Alô. Boa noite a todos vocês. Eu me sinto muito honrado de estar aqui nesta casa por inúmeros motivos. Primeiro, pelo convite que eu recebi da Sônia e do Capucci, que são colegas de infância. Obrigado por essa generosidade comigo. Pelo prefeito, que aqui se encontra. Pelo Didi Gaiola, que também foi meu colega da época e o seu filho agora presidente da Câmara, mas particularmente eu agradeço à cidade de Jacareí, que tanto me deu em termos de uma concepção de direitos humanos. Aqui, na minha memória, a respeito do que Jacareí me forneceu, existem uma leva de pessoas, particularmente professores do grupão Coronel Carlos Porto, mas duas figuras que foram muito importantes na minha vida. A figura de um professor de história que fez a minha cabeça, chamado Simplício. O Simplício era negro, de esquerda e gay. Era aquilo que era transgressivo na época, e nós tínhamos um respeito por ele. Eu me lembro inúmeras vezes do Simplício subindo em cima da mesa e falando a respeito da Revolução Francesa, do Marat. Para nós, jovens, era uma maravilha aquele tipo de representação. De outro lado, eu também agradeço aos papos que eu tive com um amigo dileto, irmão, que se encontra aqui, chamado Barreto, de militância estudantil lá do CRUSP, na época em que o CRUSP foi invadido, em 67, 68, e graças a Deus o Barreto conseguiu escapar por uma série de motivos e os nossos papos continuaram. E, ao mesmo tempo, Jacareí tem figuras emblemáticas que talvez nesse levantamento de memória pudessem ainda mais ilustrar o reconhecimento da memória desta cidade. Eu me lembro de inúmeros papos que eu tive com o general Zerbini, casado com a Terezinha Zerbini, aqui do Papel Simão, e ele me contando da Operação Brother Sam, aonde ele era um dos 100 primeiros caçados, e me falando das personalidades dos diversos ditadores. Imagine vocês, um cara chegando a São Paulo, lá na USP, e aqui conversando com o Zerbini, que era já uma figura histórica nesse instante. E, ao mesmo tempo, falando um pouquinho também daquilo que aconteceu com meu irmão. Quer dizer, isso também não pode ser esquecido. Eu não coloquei isso no livro, mas na época que o meu irmão deu a sentença e imaginavam que ele estava aconchavado, porque era um juiz tão somente de 32 anos de idade, que tinha entrado na carreira de um juiz federal, o nosso telefone aqui de casa ficou grampeado. Nós pegávamos o telefone ali da Corneteiro Jesus 110, fazia estava tudo absolutamente grampeado naquela época. Quando perguntavam para o meu irmão: você é casado? Sou. Você tem filhas? Não tenho. O que não era verdade, porque ainda tem, evidentemente, duas filhas, mas ele não podia falar que ele tinha filho com medo de sequestro. Sequestro que não era sequestro de pessoas da sociedade, era sequestro do Estado que ele estava correndo naquele instante.
Então, tudo isto eu fui documentando. E saibam que a sentença do caso Herzog, que é um marco na jurisprudência de tortura, porque até então não se tinha uma jurisprudência da culpa objetiva do Estado, porque a gente não sabia quem é que colocou a mão lá no Herzog. Mas o meu irmão criou exatamente este dado. Não interessa quem pôs a mão. Interessa, sim, que o Estado é responsável por isso. E ele deu essa sentença no tempo do AI-5. Quer dizer, não era fácil. No tempo do AI-5, que ele sabia dos riscos que ele estava correndo naquele instante. Então, eu acho que a Jacareí nos ajudou a levantar esse perfil pelos direitos humanos. E eu acho que isso precisa ser resgatado por todos nós, principalmente voltado para a juventude e voltado mesmo para a sociedade civil. Tem uma frase que me é muito cara e, ao mesmo tempo, muito dura, que é o seguinte: o carrasco mata duas vezes. A segunda, ele tenta pelo esquecimento. Nós não podemos permitir um fato desse tipo. Nós temos que levantar, não é por revanchismo, porque a gente não quer fazer para os torturadores o que eles fizeram conosco. Não é isso, nós não queremos isso. Nós não queremos tortura dentro desse país. Nós queremos justiça. Nós queremos que a verdade seja implantada. Vocês vejam fatos deficitários de direitos humanos no Brasil. Há uns 4 anos atrás, eu tive, através da USP, num congresso internacional de historiadores em Buenos Aires. Eu e um professor do Rio Grande do Sul íamos falar a respeito dos arquivos do Brasil. Então, falaram os arquivistas do Chile, falaram os arquivistas da Argentina, falaram os arquivistas do Uruguai e do Paraguai. Quando eu e esse colega, professor universitário do Rio Grande do Sul, fomos falar, os arquivos não estão abertos, ou pelo menos há 3-4 anos atrás. Quer dizer, por que que existe no Brasil essa indústria do esquecimento? É uma indústria do esquecimento. Por que que nós não podemos falar para os nossos jovens daquilo que se passou nesse país? Quando a gente pensa que os nossos jovens estão alienados, é verdade, vírgula, pero no mucho. Pero no mucho. Porque quando em sala de aula, nas universidades, você conta dos detalhes, que eu vou contar alguma coisa para vocês do caso Herzog, você vê uma mosca passando no ar e você vê no olho do jovem aquela sagacidade que nós tínhamos naquela época por um país mais justo. Então, vale a pena a gente arregaçar a manga, e eu aqui cumprimento os meus colegas que estão empenhados em tudo isso. E, particularmente, agora, eu caio um pouquinho no caso Herzog para vocês, contando algumas coisas, e volto a falar, aqui foi redigida a sentença do caso Herzog. Não se esqueçam que o caso Herzog, ele aconteceu em outubro de 1975. Em 74, já começava a crise do modelo econômico, aquele modelo econômico que foi altamente inflacionário nos anos 80, porque a dívida externa do país era muito grande pelos projetos faraônicos feitos na ditadura militar. Eram pirâmides de crescimento, Ponte Rio-Niterói, Transamazônica, aquele egocentrismo total. E nós tivemos a eleição de 1974.
Eu me lembro de estar ali na Praça do Rosário. Nós não falávamos, Barreto, a palavra ditadura. Era perigoso pronunciar em 74, quando Ulisses Guimarães passou por aqui na anticandidatura. Nós não falamos de medo de simplesmente pronunciar o que todo mundo estava sentindo. E qual foi o resultado das eleições? Foi uma avalanche eleitoral para o partido da época, que era não o PMDB, evidentemente, o MDB. Através desse momento, os órgãos de segurança, particularmente o DOI-COD e o DOPS, foram muito inteligentes. Não pensem vocês que apenas e tão somente um bando de alucinados ou pessoas sádicas, não é isso não. Porque eles detectaram que havia naquela eleição uma rede que estava começando a se formar pela resistência democrática. Eles perceberam que os estudantes diminuíram o discurso da luta armada e começaram a pegar uma frente democrática com todos contra a ditadura militar. E aqui um papel muito importante que a gente deveria, gente, retirar o chapéu: o papel de Dom Paulo Evaristo Arns. Porque foi exatamente o Dom Paulo que começou como um guarda-chuva em torno dos direitos humanos a agasalhar todos nós, desde aqueles que foram perseguidos na luta armada, aqueles que não recorreram à luta armada, até outros que estavam se sentindo absolutamente órfãos do problema. Então, eis que o DOI-COD e o DOPS começou uma operação Jacarta. Essa operação Jacarta começou em janeiro, fevereiro de 1975, principalmente atingindo elementos do Partido Comunista Brasileiro. Quando eu fiz esse livro aqui, vou contar um fato para vocês, muito interessante, que evidentemente o Adriano Diogo deve saber. Foi preso uma pessoa chamada Marco Antônio Tavares Coelho. E ele me contou que ele estava evidentemente apanhando horrores dentro do DOI-COD, quando chega uma reportagem da TV Globo. Retira ele de dentro do cárcere, faz maquiagem, e ele não entendendo porque uma reportagem da Rede Globo estava se comportando daquela maneira. Faz uma maquiagem nele, põe uma camisa de manga comprida para que não aparecesse as mazelas que estava no seu corpo, retira ele da Rua Tutóia, leva para os jardins do Segundo Exército, filma e passa no Jornal Nacional. Estão dizendo que tem tortura no Brasil. Olha aí, você entendeu? O cara está saudável. Evidentemente, filmando de longe. Para que vocês saibam do seguinte: quando a gente fala em ditadura militar, é necessário dizer ditadura civil e militar. Porque empresas apoiaram esse regime nefasto. Tá? Então, todo o DOI-COD, aliás, quem está dizendo isso não sou eu, viu, gente? Quem disse isso foi Ernesto Geisel. O Ernesto Geisel, num livro publicado pela Fundação Getúlio Vargas, ele disse: ou você... Geisel, não foi eu, portanto vai entre aspas. Ele disse: ou vocês se esquecem que quem financiou a OBAN foram os empresários paulistas, ou a gente se esquece que o Banco Mercantil também estava no meio, Teobaldo Denigres também estava no meio. Então começou uma perseguição imensa. Só que antes do Herzog, pasmem, a própria PM foi atingida. A PM
PMs foram presos pela ditadura militar. Foram presos mais de 60 PMs, dizendo que eles eram subversivos. Eu gostaria que fosse colocado aqui duas fotos. Uma foto vocês conhecem, é a foto mais emblemática da ditadura militar, é a foto ícone da ditadura, que evidentemente é a foto do Herzog, que eu tenho a impressão que todo mundo conhece, tá? Se a gente vai falar a respeito da escravidão no Brasil, qualquer tipo de tortura, é esta foto que foi evidentemente produzida. Mas eu gostaria de mostrar uma foto anterior ao Herzog. Portanto, uma foto de julho de... O Herzog foi assassinado em outubro de 1975. Eu vou mostrar para vocês uma foto igualzinha do Herzog de julho de 1975. Para vocês perceberem como essa foto foi produzida, como que tinha um modus operandi dos policiais mentirem no Brasil. É uma foto do tenente feito na mesma cela, que é a cela número 1, na mesma posição, com o mesmo cordão que não havia, porque o macacão não tinha cordão, tá? Com a mesma posição, para vocês perceberem como havia uma montagem disto. E para que vocês percebam como esta versão, você entendeu? Era uma coisa cotidiana. Uma terceira foto do Manuel Fiel Filho, aí evidentemente que ele não está dependurado na grade, mas vocês percebam também ali um cordão que era o mesmo tipo de... Foi suicídio pelo cordão, na mesma cela, para vocês perceberem como é que havia uma indústria da manipulação dentro do Brasil. Quando se deu o fato, saibam vocês que isto foi num domingo, dia 25 de outubro de 1975. Eu vou contar um fato para vocês que também não tem sentido colocar isso no livro. Eu com meu irmão, que não era ainda juiz, tinha entrado na... Nós choramos muito. Choramos ali, em frente a Corneteiro Jesus. Choramos. Mal a gente sabia que esse processo, evidentemente, ia cair no colo dele. Uma outra figura que foi altamente interessante, Dom Paulo, foi a figura do presidente do Sindicato dos Jornalistas de São Paulo, que é o Audálio Dantas. E aí, olha como as coisas acontecem. Quando você pega, logo na morte do Herzog, o manifesto de repúdio dos jornalistas contra o assassinato, estava escrito a palavra cidadania, que é coração dos direitos humanos. E eu fiquei pensando como historiador. Essa palavra cidadania não havia na minha época de juventude. Essa palavra cidadania não tinha no nosso vocabulário. Da onde surgiu essa palavra que hoje é uma palavra que, graças a Deus, está no nosso linguajar? Cheguei para o Audálio Dantas e perguntei: Audálio, você se lembra quem foi a pessoa que colocou a palavra cidadania numa repercussão social? Ele falou: não, Mário Sérgio, eu não sei quem foi. E eu disse para ele: foi você. Ele tomou um susto, porque naquele comunicado que você soltou de repúdio, é a primeira vez, depois de muito tempo, que a palavra ganhou uma repercussão social. Ganhou tão repercussão social essa palavra,
ela esteve presente no encontro ecumênico, 7 dias depois, na Praça da Sé, 31 de outubro de 1975, que foi o primeiro movimento de massa contra a ditadura militar depois das passeatas de 68. A morte do Herzog ainda precisa ser vista como momento de virada. Alguém poderia parar aqui e falar: não é bem assim, professor. Teve a morte do Alexandre Vanuc Leme em 73, que também foi lá na Sé, mas não com a repercussão do Herzog. É verdade. Aquelas 8 mil pessoas em silêncio profundo, é uma grande fotografia, na Praça da Sé, representou um momento de virada. Os mais velhos se lembram daqui da Operação Gutenberg, feita pelo nefasto Erasmo Dias, que paralisou a cidade de São Paulo com inúmeros obstáculos para que as pessoas não chegassem na Praça da Sé. E eles estavam esperando que nós fizéssemos uma explosão lá, porque seria justificativa. São subversivos, são terroristas, esse pessoal são desordeiros. Aquele momento foi o momento, se vocês perguntarem para mim, qual foi o momento de virada, quando o vento começou a ficar a nosso favor? Foi o momento da morte do jornalista, que fez o seguinte, que até hoje não se deu a devida importância. Primeiro, o próprio governo tentou recuperar a sua imagem, iniciou um inquérito policial militar para dar satisfação à opinião pública na demissão do general Dávila Melo. Adriano, tem uma coisa interessante que o meu irmão disse, que eu acho que vocês poderiam resgatar. Quando o meu irmão deu a sentença, ele mandou abrir o inquérito policial militar. Isso antes da anistia. Muitos dizem que a anistia hoje tampou aquilo, só que aqui não sei falar corretamente, por um ato jurídico perfeito, você não pode modificar uma lei, desculpe-se tecnicamente, você não pode modificar uma lei anterior. Então, há uma porta aberta, juridicamente falando, que a anistia não pega, porque existe a possibilidade de ainda se fazer um inquérito policial militar para ver quem é que pôs a mão no Herzog. Para vocês perceberem como as coisas ainda estão abertas. Outro movimento. Os jornais da grande imprensa saíram da letargia em não denunciar os crimes políticos. Pasmem, a Folha de São Paulo não tinha editorial. Quando que a Folha de São Paulo criou um editorial? Na morte do Herzog. Um segundo movimento pela imprensa. O MDB, dividido entre autênticos e moderados, viu ressuscitar o tema dos direitos humanos, apagado pela cúpula partidária. A OAB sentiu o discurso liberal, a valorização do habeas corpus, encontrar mais ressonância na defesa de uma ordem legal. Os estudantes novamente se reagruparam na União Nacional dos Estudantes em 77, na Pontifícia Universidade Católica. Os sindicatos ficaram mais confiantes para começar a reivindicar melhores condições de vida. E mais tarde, a Justiça Federal mostrou a independência perante o Poder Executivo. Agora, mais importante que tudo, não se esqueçam do seguinte, que foi um pouco da minha tese. Quando Herzog morreu, eu era estudante da USP, eu estava lá no meio do rolo. Eu não conhecia tanto Herzog. Por que teve repercussão?
Por que que outros jornalistas que foram mortos não tiveram repercussão? E por que que o Herzog teve repercussão? Volto a dizer, ele era um sujeito conhecido, mas não porque haviam redes de resistência. Redes da periferia, criados pelo Dom Paulo Evaristo Arnes, que mais tarde deu ensejo às pastorais. Pastoral da terra, pastoral da saúde. Olha quanta coisa frutificou para a nossa democracia. E uma rede intelectualizada de classe média, que é o Serjão, Sérgio Gomes da Silva, tá? Era o Aldálio, Fernando Pacheco Jordão, Joaquim Batista de Andrade. Então vejam vocês que isso não pode ser esquecido. E eu vou terminar, se vocês me permitem, com a fala do Márcio, para vocês perceberem que o Herzog não morreu, e pelo contrário, existem ainda muitos Herzogs. Fala do Márcio. Mas o que me chama a atenção no caso Herzog, além do aspecto político contra as ditaduras, é o que eu consigo ver nesse tema. É fundamentalmente a questão carcerária que atualmente não se fala, que pouco se repercute. Quando nós temos milhares e milhares de Herzogs nas nossas penitenciárias, o preso, independentemente do crime que tenha cometido, é torturado diariamente. As torturas que o Herzog sofreu, de certa forma, continuam com os Herzogs anônimos. O que é uma cela mal cheirosa em que cabe 4 e onde entram 30 e 40 presos? É tortura da mais repugnante. É transformar o ser humano em animal. E eu vejo o caso Herzog, teve uma grande influência nacional, que naquela época era em cima do doicode. Mas não podemos esquecer, o preso no Brasil hoje é torturado. E eu não vejo maior repercussão nisso, nem juristas debruçados nisso. Não vejo uma reação da sociedade. Pelo contrário, com esses programas policiais, televisivos e radiofônicos da violência, querem realmente que os nossos criminosos sejam torturados. E isso vem de antes ainda do caso Herzog. E continuará se nós não tomarmos uma providência. Nós não podemos permitir tortura. Isso é indigno do ser humano. É isso. Conhece a história e está muito próximo de quem fez a história. Isso emociona e faz a gente pensar sobre o nosso papel hoje também, né? Isso que ele falou, né? No dia a dia, na falta de condições, de respeito ao próximo, os direitos dos menores continuam sendo violados, os direitos dos trabalhadores em muitas áreas. Então, esse dia eu via o novo diretor da GM anunciando uma nova planta, como eles dizem, em São José, e diz: ah, nós estamos fazendo reuniões para fazer acordos com o governo do estado, com a prefeitura e com o sindicato. Que ele já chega botando uma canga no sindicato, né? O acordo é: se vocês fizerem greve, a fábrica não vem para cá. No mínimo é isso, né? Então, isso é falta de respeito também. Tem que respeitar o outro como trabalhador, como alguém que tem direitos. E vamos discutir os direitos, né? Vamos negociar. Bom, agora, doutor Marlon, Procurador da República, Ministério Público Federal, tem vários grupos de trabalho. Um deles, o doutor Marlon faz parte também do grupo que trata das questões indígenas, mas ele está aqui hoje especificamente porque ele faz parte do grupo Memória e Verdade, que é um grupo que também investiga esses fatos da nossa história mais recente, né? Que tem outra característica, não é como
uma comissão, como o Marco Aurélio falou, né? Então, o doutor Marlon vai nos colocar um pouco melhor. Obrigado por sua presença, Jacareí, doutor. Boa noite. Boa noite. Bem, primeiro, meu caro Alberto, muito obrigado pelo convite. Alô? Convite que eu atribuo, evidentemente, apenas à circunstância de ser colega da Maria, a quem eu deixo o meu mais forte abraço. E queria dizer, Mário Sérgio, que esqueci o que eu ia falar depois de ouvi-lo. Eu tinha preparado aqui uns arrazoados e tal, e vou esquecer basicamente tudo que eu passei a semana preparando para essa palestra, porque, como parte de uma geração que nasceu durante a ditadura, que não resistiu à ditadura, vivia a infância na ditadura, não tinha militância política, não precisaria ser um cara de esquerda ou um cara de direita, por acaso vim parar no Ministério Público Federal por um destino ou uma paixão que depois se revelou, mas não fui para o Ministério Público Federal por nenhuma escolha da infância ou da juventude ou de militância política, talvez inspirado por um momento onde o Brasil lutava um pouco contra a corrupção, que foi o movimento pela responsabilização do Collor, hoje senador e algoz da minha própria instituição, um, dois, escolhi essa carreira e um dia caiu na minha mesa, eu exercia a nobre função de procurador regional de direito cidadão, que tem que cuidar dessas questões de direitos humanos em geral no estado de São Paulo, e caiu o pranto, na forma de uma representação, de uma família que reclamava que o Estado brasileiro não conseguia lhe devolver os restos mortais de seu irmão, era Gilberto Molina, reclamando que a Unicamp tinha abandonado os trabalhos da identificação da vala de Perus, e ele ainda queria prantear Flávio de Carvalho Molina. Foi quando eu comecei a trabalhar com esse tema, isso em 2000, 10 anos depois da vala ser aberta. E o tempo foi passando, nós tivemos um trabalho no Ministério Público Federal, basicamente na questão humanitária. Começamos pela questão humanitária. Nosso desejo era que o Estado brasileiro pudesse garantir que se rompesse com o que eu chamo de Édito de Creonte, Tupiniquim, né? Onde o Estado brasileiro proíbe que famílias possam dar um enterro digno ao seu ente querido. E isso foi crescendo, esse trabalho, primeiro pelas famílias, sobretudo por elas até hoje, depois pela sociedade brasileira, pela noção de que conhecer a verdade, conhecer a história, é um dos pilares essenciais para não repetir e não perpetuar a grave violação de direitos humanos. E chegou, já no ano de 2008, na verdade 2007, e é engraçado, porque as famílias perguntavam, mas por que no Brasil a gente não pode promover justiça em relação a graves violações de direitos humanos ocorridas durante a ditadura, se a Argentina está conseguindo? E eu dizia, porque está anistiado e prescrito. De uma forma bastante irrefletida, eu dizia isso, repetindo o mantra que a gente aprendeu nos bancos escolares, que é a versão oficial das escolas de direito repetiam para nós, do que a imprensa dizia, do que a grande transição política se pautou sobre a ideia da impunidade e do esquecimento. Toda a transição brasileira é feita sobre esses dois pilares, e você já disse por quê, você pergunta e responde, porque a transição precisava garantir que o mesmo grupo cívico que apoiou a ditadura e dela se beneficiou, pudesse continuar a exercer o comando do Estado. Se houvesse verdade e houvesse justiça, nós teríamos que necessariamente chegar a essas pessoas. E elas fizeram uma transição que garante a perpetuação e a repetição dessa mesma prática e desse mesmo domínio do Estado brasileiro. Mudam apenas os fantoches que se prestam a esse serviço. Mas, em 2007, a Corte Interamericana de Direitos Humanos, que é um órgão que a gente deveria conhecer melhor, muito melhor, o Sistema Interamericano de Direitos Humanos, decidiu que o governo do Chile violava
obrigações internacionais seríssimas, sobretudo a Convenção Americana sobre Direitos Humanos, quando aplicava lá leis de anistia chilena e a prescrição penal à luz da legislação penal chilena. E dizia que isso era uma grave violação por si só aos direitos humanos, manter impunes os crimes da ditadura Pinochet. E, com base no estudo desse caso, chamado caso Almonací de Arellanos, eu e a minha colega, dileta colega, doutora Eugênia Augusta Gonzaga, fizemos a pergunta: por que que no Brasil teria que ser diferente se nós pactuamos as mesmas obrigações internacionais? Então, em 2008, fizemos um estudo de que devia-se reavaliar a produção de justiça no Brasil. E depois eu vou, no final, tentar responder por que eu me convenci tanto disso. Mas eu quero só fazer o gancho, porque apresentamos esse estudo, eu e a minha colega, na época, o procurador-geral de então. Ele não se empolgou pela tese, mas disse: continuem trabalhando. Apresentamos, então, a comissão de anistia, que levou o ministro da Justiça daquela época, Tarso Genro, Paulo Abrão e o Tarso Genro, que se empolgaram com a tese e fizeram a audiência pública no Ministério da Justiça, junto com a Secretaria de Direitos Humanos, e colocaram o tema na ordem do dia, se deveria ou não ser produzida justiça no Brasil em relação a essas graves violações de direitos humanos. E o caso que nós escolhemos para começar a pedir a promoção de justiça, na verdade, dois casos, foram do assassinato de Vladimir Herzog e do assassinato de Manuel Fiel Filho. E os primeiros documentos que eu li foi, de capa a capa, como a gente fala no jargão jurídico, o processo movido pela família de Vladimir Herzog, pela Clarice e pelo Ivo, e que foi sentenciado pelo seu irmão, e o processo também movido pela família de Manuel Fiel Filho, que foi sentenciado 1 ou 2 anos após a sentença de março, relatando esses casos. E nós, em cima desses dois casos, exatamente porque havia essa farta produção probatória feita nos processos civis, nós escolhemos para dar início aos pedidos de ações criminais. Infelizmente, esses casos não foram adiante dentro da minha própria instituição, porque eles são distribuídos a outros procuradores, que tiveram aquela visão conservadora do direito e de que esses crimes estariam anistiados, estariam prescritos, sobretudo prescritos. Felizmente, a família de Herzog mais uma vez não se conformou e levou o caso para o Sistema Interamericano de Direitos Humanos. Hoje, o arquivamento dessa representação criminal, ela está sob apreciação da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, e nós temos a plena convicção de que o Brasil será novamente demandado perante a Corte Interamericana de Direitos Humanos por não fazer justiça em relação ao caso de Herzog e ao caso de Manuel Fiel Filho. No caso de Herzog, é interessante, porque a decisão do juiz Márcio Moraes de que deveria ser instaurado um inquérito para investigar a autoria daquele homicídio nunca havia sido cumprida. Quem foi cumprir fui eu. Fui cumprir isso 30 anos depois. Eu disse: estou dando agora cumprimento a essa ordem judicial que até hoje não foi cumprida, né? Eu e a minha colega Eugênia. Mas isso tudo para a gente poder... Eu queria... O tema da minha reflexão era sobre esse entrave que nós ainda temos. Eu falo ainda com otimismo. O deputado Adriano Diogo sabe que eu, não tanto quanto ele, sou teimoso em algumas coisas, a gente insiste, vai tentando encontrar buracos na represa da impunidade para poder derrubar essa muralha, e imaginamos que um dia essa corrente d'água virá abaixo. Porque nessa história toda, depois daquela discussão política que foi promovida dentro do governo, a OAB Nacional resolveu levar ao Supremo Tribunal Federal um pedido de revisão, de reanálise do valor da lei de anistia, a famosa ADPF 153. A ADPF é um palavrão jurídico, arguição de descumprimento de preceito fundamental, é uma questão jurídica, é um instrumento para você levar ao Supremo Tribunal Federal discussões de temas de relevância constitucional sobre direitos fundamentais. E a OAB pedia que fosse reconhecido pelo Supremo que
não se poderia ter dado uma anistia para autores de graves violações a direitos humanos. E nós estamos aqui falando da tortura, da execução sumária, do desaparecimento forçado, das violências sexuais, desses crimes que são reputados, pelo menos desde a Segunda Guerra Mundial, como crimes contra a humanidade, quando praticados pelo Estado dentro de um padrão sistemático e de perseguição generalizada a segmentos da sociedade civil. Pois bem, o Supremo Tribunal Federal, numa decisão, com todo respeito, desastrosa, insensível, autoritária, entendeu que sim, que o Congresso Nacional Brasileiro teria tido legitimidade para conceder anistia a perpetradores de graves violações aos direitos humanos em 1979, e que o Supremo Tribunal, no século XXI, não podia rever essa decisão que fora supostamente uma decisão política legítima. Política legítima, num Congresso onde os deputados eram cassados, onde apenas 2 anos antes havia tido o pacote de abril de 77, né, a instituição dos senadores biônicos, onde o medo imperava, onde a votação foi feita com um exército cercando o Congresso Nacional, né, ou seja, com todo, e vem falar de um pacto político legítimo que teria autorizado aquela interpretação, aquela criação dessa norma. Pois bem, mas por sorte nossa, os familiares, e sempre eles, né, Adriano, porque o Estado brasileiro nunca fez a sua parte, agora talvez esteja começando a fazer um pouquinho, os familiares tinham já batido a porta da Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela questão dos desaparecidos do Araguaia. Desde 1982, eles esperavam uma decisão da Justiça Federal Brasileira que obrigasse o Estado brasileiro a revelar o paradeiro e as circunstâncias das mortes de 71 guerrilheiros no Araguaia. E como a Justiça Federal Brasileira não dava essa resposta, eles foram à Comissão Interamericana de Direitos Humanos e, em 2009, a comissão apresentou um caso à Corte Interamericana de Direitos Humanos. E a Corte Interamericana de Direitos Humanos, em 2010, no mesmo ano em que o Supremo julga a DPF, aliás, é muito curioso, porque o Supremo nem sempre é muito rápido nesses processos. Quando a Corte Interamericana marcou, para o mês de maio de 2010, a audiência para discutir o caso, o Supremo Tribunal Federal rapidamente marca o julgamento para 2 semanas antes. E pela primeira vez na história, o Supremo Tribunal Federal não conclui o julgamento no dia e marca a sessão seguinte para o dia seguinte, quando normalmente se remarcava para 1 semana, 1 mês, alguma coisa assim, né, era adiado o julgamento. Depois eles estão até cumprindo esse precedente para outros casos, mas foi a primeira vez, curiosamente, né? E tudo numa tentativa de esvaziar esse processo na Corte Interamericana. E a Corte Interamericana de Direitos Humanos solta, eu participei dessa audiência na Costa Rica, nesse caso, também não sem algumas dificuldades internas, e a Corte, quando faz a sua decisão em novembro, diz de forma muito clara de que já havia se pronunciado anteriormente e diversas vezes sobre o tema e que não encontrava fundamentos para afastar de sua jurisprudência. E disse, abre aspas, o tribunal reitera que são inadmissíveis as disposições de anistia, as disposições de prescrição e o estabelecimento de excludentes de responsabilidade que pretendam impedir a investigação e punição dos responsáveis por graves violações de direitos humanos, como a tortura, as execuções sumárias, extrajudiciais ou arbitrárias, e os desaparecimentos forçados, todas elas proibidas por violar direitos inderrogáveis reconhecidos pelo Direito Internacional dos Direitos Humanos. E disse que as disposições da Lei de Anistia Brasileira que impedem a investigação e sanção de graves violações de direitos humanos carecem de efeitos jurídicos. Em consequência, não podem continuar a representar um obstáculo para a investigação dos fatos do presente caso, nem para a identificação e punição dos responsáveis, nem podem ter igual ou similar impacto sobre outros casos de graves violações aos direitos humanos consagrados na Convenção Americana ocorridos no Brasil.
Ou seja, disse que a decisão não era só para o Araguaia, mas era para todos os casos praticados durante a ditadura militar brasileira. Hoje, no campo da justiça, o nosso grande desafio é fazer o Brasil cumprir essa sentença do chamado caso Gomes Lund ou Guerrilha do Araguaia. Por incrível que pareça, há ministros do Supremo Tribunal Federal que rapidamente correram à imprensa para dizer que essa sentença era um ato meramente político, não era um ato jurídico, não era um ato que vincularia o judiciário brasileiro, o Estado brasileiro. Numa interpretação típica dos anos 40, quiçá, se moderna for. Porque é a própria Constituição brasileira que diz, por ato do povo brasileiro em 1988, pós-ditadura, que o Estado brasileiro deveria participar de cortes internacionais de direitos humanos. É a própria Constituição brasileira que diz que os tratados internacionais firmados pelo Brasil, como a Convenção, devem ser cumpridos. E é a própria Convenção, agora, a Convenção americana que diz, e o Brasil assinou essa Convenção de boa fé, sem ser compelida, sem ser forçada, dentro do seu processo constitucional, de que os Estados-partes se comprometem a cumprir integralmente as decisões dos casos em que forem partes. Então, há ministro do Supremo Tribunal Federal, que provavelmente, por falta da leitura dos textos adequados ou por uma visão enviesada dos compromissos que o Estado brasileiro tem com a sua Constituição e com suas obrigações internacionais, defendem que isso aqui não vale nada. A nossa grande luta, como pessoas que procuram justiça e que fazem isso também na defesa dos direitos humanos, é fazer com que o Estado brasileiro cumpra essa decisão, porque ela é a resposta para os casos de Vladimir Herzog, Manuel Fiel Filhos e todos os outros dezenas de milhares de casos que nós temos para resolver aqui no Brasil. É claro que não vamos levar todos aos tribunais, seria impossível, mas há muitos casos que poderíamos levar de forma mais abrangente ao tribunal. Eu queria lembrar a vocês que aqui eu não estou falando de ir contra a soberania brasileira, de dizer que a Corte Interamericana de Direitos Humanos é mais importante que o Supremo Tribunal Federal brasileiro. Longe disso. O que a gente precisa entender é que a gente vive num mundo, desde a Segunda Guerra Mundial, que tem valores que pairam acima, que são sobranceiros a questões internas. Porque a comunidade internacional conseguiu reconhecer que, às vezes, um Estado não tem a força política e jurídica suficiente para poder enfrentar suas correntes internas mais conservadoras ou perpetradoras de violações de direitos humanos, e precisa, então, de um estatuto internacional que ajude nessa missão. E essa é a função do direito internacional dos direitos humanos, e essa é a função dessas cortes internacionais. E é isso que acontece no Brasil. É essa polaridade, né? As forças que estiveram aliadas à ditadura, elas ainda estão fortes o suficiente, seja através da grande mídia, seja através de grandes escritórios de advocacia, ou seja através de uma cultura judicial, né? A favor da cultura do esquecimento e da cultura da impunidade. E quando nós falamos dessas providências todas, nós estamos, sobretudo, reforçando dois princípios, ou um princípio que é o norte da chamada justiça transicional, que é o princípio da não repetição, que, aproveitando aqui a fala do deputado Marco Aurélio, né, eu digo que é também o princípio da não perpetuação. Porque não é um problema só de repetir graves violações de direitos humanos, é um problema de perpetuar, tal e qual mencionado em alguns dos casos pelo senhor, e sobretudo no caso de Pinheirinho. Quando o Estado brasileiro mantém impunes as gravíssimas violações de direitos humanos, hoje eu estava ajudando, auxiliando um colega no estudo de um caso que se provavelmente semana que vem ou em duas semanas será uma nova ação judicial do Ministério Público Federal da pura barbárie, né, de um desaparecido político no Rio de Janeiro que sofreu em 7 horas todas as torturas possíveis e imaginárias até supostamente o empalamento com pregos, né. Quando nós estamos falando disso,
Nós estamos falando, quando o Supremo Tribunal Federal diz que não se pode punir, ele está dando o seguinte recado: pratiquem crime em nome do Estado, porque o Estado te protege. Pode vir uma lei depois e te proteger. Tenha essa esperança policial-militar de que você pode também perpetrar violação de direitos humanos, porque o Estado está aí para te proteger. Não está para defender o interesse da sociedade. Está para proteger aqueles que usam da violência, dessa prerrogativa que nós abrimos mão em favor do Estado para garantir a governabilidade, garantir a autoridade do poder público. Esse é o recado, essa é a perspectiva de futuro, esse é o incentivo. A mensagem de que é sempre possível esquecer e não punir. E enquanto a gente não vencer essa batalha, a batalha da impunidade, da justiça contra a impunidade, da verdade contra a ocultação e a mentira, nós não conseguiremos consolidar a nossa democracia. Nós não conseguiremos fazer do Estado brasileiro um verdadeiro sítio de promoção dos direitos humanos. Isso é inexorável. Hoje eu sou plenamente convencido, plenamente convicto de que nós precisamos atuar em todas as frentes, na verdade, na memória, na reparação, mas não podemos tolerar que a justiça fique sendo uma espécie de moeda de troca para o conforto dos perpetradores de violações de direitos humanos, de graves violações de direitos humanos, e daqueles que estimularam e se aproveitaram do Estado autoritário. Muito obrigado. Bom, são 15 para as 10, a gente tem previsto até as 10 horas, ainda tem o máximo para falar, mas quem tiver perguntas, quem tiver alguma questão para colocar no debate, pode mandar para a mesa e a gente reavalia aqui com a coordenação da casa como é que vamos fazer. Então, agora, o último integrante da mesa a fazer o uso da palavra é o Máximo Dias, artista plástico. Quem quiser conhecer a exposição do Máximo, está no museu até sexta-feira, está lá no MAV, né? Está aberta a visitação até das 9 às 17. Máximo. Bom, boa noite a todos. O que mais me preocupa nos direitos humanos é compreendê-los primeiro, antes de podermos a gente até apelar para os direitos humanos, né? Hoje, vivemos na quarta geração dos direitos humanos, desde 48, né? E hoje é mais a internalização dos direitos humanos, né? Hoje, como bem sabemos, vivenciamos um fenômeno chamado de globalização, o qual dificilmente poderá ser benéfico se não assimilarmos os direitos humanos em sua plenitude. Esta que se traduz em direitos humanos internacionais, né? Ação esta que já está ocorrendo na maioria das nações. Tem ratificado seus tratados vigentes de direitos humanos. Exemplo para o continente americano, justamente o que o promotor falou, a Corte Interamericana tem a jus standi, acesso direito do indivíduo para apelação desta Corte. Ou seja, não é necessário ir por uma comissão. A pessoa, né, em si, ela já pode apelar. Isso é um fenômeno atual, muito atual, né? Outro fenômeno que acompanha essa tendência é o uso da internet. Como bem sabemos, todos postamos um pensamento, uma foto, e elas caem na atenção mundial. Por esta razão, o cidadão tem mais que se conscientizar e familiarizar-se com os direitos humanos. Essa é uma das minhas grandes preocupações, inclusive, desta mostra, é o trabalho, que de entender primeiro direitos humanos, né? Quando a gente fala sobre direitos humanos,
né? Parece uma coisa afastada da democracia. A democracia e direitos humanos, a meu entender, a meu simples entender, não sou jurista, né? São a mesma coisa. Os direitos humanos são a infraestrutura da democracia. Uma das razões que eu justifico como a Comissão da Verdade, né, é que pela verdade construímos uma democracia forte, né? Na mentira só enfraquece a nós mesmos, né? Principalmente a democracia. Só para ver uns tratados principais de direitos humanos que incluem procedimentos de monitoramento internacional. A Convenção Internacional sobre Eliminação de Discriminação Racial, isso foi em 1965. Praticamente o Brasil e alguns países já tinham entrado em ditaduras. Os tratados internacionais sobre direitos civis e políticos, isso em 1966. A Convenção sobre a Eliminação da Discriminação contra a Mulher, em 1981. A Convenção contra a Tortura e Outros Tratamentos, Punições Desumanas e Degradantes, isso em 1987. E a Convenção sobre os Direitos da Criança, em 1989. São todos vigentes, atualizados, e o Brasil faz parte desses tratados. Inclusive, o último tratado que fala da criança é que nos pode dar uma ideia de quão difícil é a mudança da lei na maioria de idade penal. Eu, particularmente, sou contra essa mudança da lei. Não adiantaria, principalmente devido à nossa falida estrutura penal, né? O Brasil segue à risca essas convenções e, assim como base do Estatuto da Criança e do Adolescente, tendo por base a doutrina das Nações Unidas para a Proteção Integral e a Constituição Federal Brasileira. O Estatuto aparece como uma resposta humanitária a injustiça vivida por milhares de crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade, pela precária situação de saúde, da educação e do desrespeito à liberdade e à dignidade, a convivência familiar e comunitária possibilitando-se ascender ao status de cidadãos. Então não adianta prendermos um adolescente de 16 anos como se fosse um adulto, onde não tem onde se recuperar, né? E a gente achar que isso vai solucionar os crimes de adolescentes, porque quando não utilizam de 16 vão utilizar de 15, quando não de 15, de 13, e assim por diante, né? A responsabilidade dos diferentes poderes, como executivo, legislativo e judiciário, serão mais fortes e legítimas se a maioria entender do que estamos falando, ou seja, de direitos humanos. Nossa democracia, como falou o promotor, nossa democracia também não será plena sem que isto ocorra. Queremos, na realidade, que isto de fato ocorra, queremos realmente essa democracia verdadeira que estamos procurando, pelo menos anelamos. Cabe ao cidadão cumprir seu papel de cidadão com apoio irrestrito do Estado. Os primeiros passos para nos apoderarmos dos direitos humanos como algo nosso e nos darmos o direito de termos direitos, isto significa de ter livre acesso à justiça, segurança, informações e as ações dos órgãos públicos, assim como seus representantes, etc. Algumas ações já ocorrem por parte dos governos federais, estaduais e municipal, embora tímidas, para meu gosto, mas não devemos esquecer, principalmente por parte de algumas ONGs que já lutam para que isto ocorra, algumas que já conseguem editar e promover esses acessos. Direitos humanos internacionais, que é o que estou trazendo à tona, é a redefinição da cidadania brasileira. Nossa principal meta na Mostra de Direitos Humanos é promover este tipo de diálogo e divulgar os direitos humanos e trazê-los ao nosso cotidiano, assim como divulgar trabalhos de diferentes comissões, como a que estão presentes hoje.
Então, quando estamos conversando sobre direitos, ou sobre a gente poder ir até a Corte Interamericana, a gente às vezes não sabe como fazê-lo. Não entende que os direitos humanos somos nós, somos todos nós, não existe. E a democracia é o regime que se baseia nos direitos humanos. A Constituição brasileira se baseia nos direitos humanos, assim como vários tratados. Então, é compreender melhor essa ideia, porque estamos vivendo informações mundiais e situações mundiais, inclusive, né? Estamos interligados com problemas mundiais, né? E temos que entender nós, no Brasil, direitos humanos, nós, como cidadãos. Tá? Hoje eu ia trazer uma foto, por exemplo, um exemplo só de como a coisa se torna mundial. O grupo Bahá'í, da fé Bahá'í, que é um grupo iraniano que existe aqui no Brasil, inclusive temos aqui em São José e Jacareí, né? Eles lutam pela libertação de 7 Bahá'ís presos no Irã, né? E, inclusive fizeram várias passeatas e demonstrações na praia de Copacabana, no Rio. Né? E eles foram presos porque a fé islâmica não aceita que exista outra fé a não ser a deles. Né? Eles só acatam o cristianismo, o judaísmo e só. Os Bahá'í, que é uma minoria, né, sofre penalidades, inclusive os jovens Bahá'í, principalmente. Né? Isso são alguns brasileiros Bahá'í que estão lutando aqui neste país, que estão presentes, né, e estão tentando libertar esses Bahá'í. Né? Então, quando a gente começa a falar sobre direitos, também começamos a entender o direito dos outros, né? Essas democracias, por que temos que fortalecer esses laços, né? Porque a democracia, para evitar oportunistas de plantão, como eu falo, como é o caso na Câmara Federal atualmente, né? Isso enfraquece a nossa democracia. Eles não trazem a fraqueza de tudo isso. E esse possível dessas pessoas tomarem o poder, de fato. Então, para nos prevenir, é de cada cidadão que eu apelo para que entenda sobre direitos humanos. Né? Não só na Câmara Legislativa, né? Mas em suas próprias casas mesmo. Para que procurem, pesquisem, entendam um pouco mais o que realmente reivindicamos. Né? Eu friso muito que falar em democracia é falar sobre direitos humanos. Né? Não podemos estar falando de duas coisas totalmente diferentes, porque não são. Obrigado. Chegaram só duas questões aqui na mesa. Uma acho que já foi respondida na fala do Máximo, então vou colocar para a mesa aqui vocês. O Joaquim Aristeu está perguntando se nesse debate se fala em direitos humanos e o que a mesa pensa sobre a discussão que está colocada hoje sobre a redução da maioridade penal. O Máximo já, acho que já respondeu, mas se alguém quiser comentar. E a outra questão é, considerando as denúncias de abuso dos direitos humanos em Guantánamo, as torturas de guerra por aliados no Oriente Médio, os constantes estupros na Índia, qual país hoje apresenta, de fato, uma democracia que respeita os direitos humanos? Eu queria passar também a palavra para o procurador, doutor Marlon, que ele vai apresentar um trabalho que o deputado Adriano Diogo trouxe para cá. Se o Adriano já quiser entrar nas respostas. Pronto. Bem, primeiro, o deputado Adriano Diogo está fazendo a cortesia de trazer, ele trouxe uma centena de exemplares desse trabalho aqui chamado Vala Clandestina de Perus para distribuição, e é um trabalho organizado pelo Instituto Macuco que tenta resgatar essa dificílima luta dos familiares e dos movimentos de direitos humanos pela identificação dos desaparecidos políticos que foram
enterrados nessa vala clandestina, nessa vala comum, um cemitério da cidade de São Paulo. Então há, né, Adriano, acho que uma centena de livros, que é, eu acho que ao final do nosso encontro aqui, pode ser feita uma distribuição ali, uma gentil cortesia do Instituto Macuco e da comissão, me parece, patrocinado pela Comissão de Anistia, com apoio do Adriano Diogo. E sobre a pergunta feita, eu não vou ter resposta. É da maioridade política, não preciso nem dizer, eu já fui respondido aqui, é evidente que daqui a pouco vão propor que menos 2 anos seja a solução, né? Antes de nascer, já seja imputável criminalmente, porque você não resolve o problema e cria uma cortina de fumaça do outro lado, não cria nenhuma política pública que possa ter solução. Então, os estudiosos realmente sérios sabem, não há solução fácil ou fantasiosa. O que existe é você adotar toda uma pauta de promoção da educação e do direito da criança e da adolescência para você, então, ter redução da criminalidade nessa faixa etária. Não é com proposta mirabolante. Sem prejuízo de respeitar profundamente a dor e o inconformismo das pessoas que foram vítimas de crimes praticados por crianças e adolescentes. A gente não pode minorar e ser intolerante com esse pensamento daquelas pessoas que sofrem. Eu acho que isso é muito importante, porque é extremamente legítimo que se busque responsáveis e que se busque alternativas para esse cenário que também atinge a sociedade brasileira. Mas o que eu queria falar é da outra pergunta, que é uma pergunta recorrente, né? Normalmente ela vem de uma forma até um pouco mais agressiva, né? Por que eu defendo o direito internacional para o Estado brasileiro se a gente não faz nada em relação ao Guantánamo, vamos falar assim classicamente? Porque a vida democrática, seja interna ou seja internacional, é um processo, é um eterno construir, meus amigos. Não existe nada pronto, acabado. Eu torço pelo dia e tenho a esperança, não sei se vai ser ainda possível, levar, por exemplo, um ex-presidente norte-americano aos tribunais internacionais pelos crimes cometidos no Afeganistão, no Iraque ou em Guantánamo. Mas a partir do momento que mais estados, que a onda democrática, que a onda da responsabilidade avance e vá permeando os espaços mais recônditos do globo, nós vamos deixando cada vez mais restrita, né, a possibilidade da impunidade. Hoje eu digo a vocês, o Kissinger não viaja fora dos Estados Unidos. Ele tem medo de ser preso. George W. Bush, há diversos países onde ele não arrisca ir, porque ele tem medo de ser preso. A exemplo do senhor Paulo Maluf, que tem medo de sair do Brasil e ser preso, né? Então, aos poucos, esse é um processo, né? O processo de construir a responsabilidade pela corrupção, pela grave violação de direitos humanos, que a corrupção não deixa de ser, a meu ver, né, está intimamente ligada à ideia de violação de direitos humanos, né? Isso é uma luta cotidiana para cada vez mais reduzirmos esses espaços. Se há algum país que chegou no ideal, acho muito difícil, mas existem com certeza vários estados que estão muito à nossa frente. E nós temos, então, condições plenas de dar passos mais largos. Isso não será uma solução do Judiciário ou do Ministério Público. Isso é uma conquista política. Somente a política pode fazer essa transformação. E a política precisa ser política de qualidade, o que significa que ela tem que estar associada diretamente com o exercício da cidadania. Eu queria agradecer mais uma vez, Alberto, enormemente o convite, pedir desculpas aí pelo exagerado da fala e dizer que foi um prazer poder compartilhar com a comunidade jacareiense, né, essa noite de segunda-feira. Muito obrigado. Tem mais duas questões e duas manifestações, né? E agora encerrou. Uma questão: se somos todos iguais, por que as cotas nas universidades e por que as novas leis para proteger índios, negros e gays? E a outra questão, do Paulo Williams,
Existem modelos jurídicos na América Latina, com Argentina, Uruguai, Chile, que julgam crimes de Estado contra cidadãos em época de ditadura. Podemos considerar ou visualizar tais procedimentos no Brasil? Dá para ter esperança, né? O que levaria os responsáveis para a cadeia, como acontece na Argentina? Então, são as duas questões. Sim. Pedi para responder a primeira pergunta, porque eu tenho feito esse debate em vários lugares e vou expor aqui a minha opinião. A Constituição de 1988 traz a seguinte frase: todos são iguais perante a lei. E quando eu dava aula na faculdade, eu induzia os meus alunos a dar uma resposta errada. E eu perguntava a eles o seguinte: se a Constituição diz que todos são iguais perante a lei, vocês concordam comigo que então todos devem ser tratados de maneira igualitária? É evidente que os alunos respondiam que sim. E eu dizia para eles que eles estavam equivocados. Por quê? Porque a Constituição, ela foi promulgada em 5 de outubro de 88. E em 5 de outubro de 88, nós não tínhamos uma sociedade igualitária, nem justa, nem fraterna e nem uma sociedade democrática. Em 5 de outubro de 88, nós tínhamos uma sociedade extremamente desigual. Então, quando a Constituição vem no dia 5 de outubro de 88 para dizer que todos são iguais perante a lei, a Constituição vem dizendo o seguinte: essa é a meta, é isso que nós queremos, é isso que a Constituição busca. Portanto, se nós vivemos uma sociedade desigual, e se você tratar as pessoas todas de maneira igualitária, vocês estarão perpetuando essa diferença, perpetuando essa desigualdade. Portanto, a necessidade que o Brasil trate diferentemente os diferentes para se cumprir a Constituição e, quem sabe, um dia poder dizer que todos são iguais perante a lei. Por isso, ou a gente faz alguns mecanismos de compensação histórica de erros do passado do Brasil, ou a gente continua a desigualdade no país. Essa é a minha resposta. Obrigado. E sobre o modelo jurídico? Acho que vai ter que voltar para o Marlon. Dá para ter esperança no Brasil que algum ex-presidente vai para a cadeia? Dá, eu acho que dá. Nós estamos trabalhando para isso, né? Eu posso falar que já propusemos 5 ações criminais semelhantes da Argentina e do Chile. O Uruguai agora está experimentando um terrível retrocesso, fiquem atentos. Um governo de esquerda mudou a Suprema Corte, que tinha uma posição favorável, e agora, na matéria de responsabilização pelos crimes de ditadura, o Uruguai está retrocedendo. Está em plena crise lá. E a Corte Interamericana já soltou uma advertência urgente, no caso Guelma, para dizer que isso não pode ser tolerado. O Chile só mudou seu posicionamento depois da condenação da Corte Interamericana, né? E a Argentina, houve uma decisão política interna de um presidente, que pode ter 1000 defeitos, mas ele tomou a decisão, num determinado momento, que isso deveria ser feito, ser levado adiante. Se alterou a Constituição, se mudou a Constituição, ou seja, houve vontade política de se fazer a justiça uma pauta importante em relação àquelas graves violações de direitos humanos. Aqui no Brasil, não houve governo que tenha tido a decisão política de fazer justiça em relação às graves violações de direitos humanos. Por quê? Perguntem aos governos, né, ou aos partidos, já que é uma provocação a essa mesa, né, que estão no poder. Alguma explicação há de ter. Eu tenho minhas opiniões, mas isso não são teses universitárias, acadêmicas, apuradas para poder saber. Tenho minhas opiniões. Mas chegaremos lá, eu não tenho dúvida. Nós vamos vencer essa batalha. Eu sou um cético otimista. Bom, então, para encerrar os trabalhos da mesa, eu queria ler duas manifestações que vieram da plateia. Sou brasileira com muito orgulho e amor, mas que tristeza de saber que os direitos humanos e sociais só estão nos papéis. Legislação máxima que expressa prioridade absoluta à criança e adolescente. Que vergonha a demanda desses menores que estão na rua,
sem educação e tantas outras políticas públicas. E um outro, é um recado também, um convite, o Sindicato dos Metalúrgicos parabeniza essa iniciativa de primeira grandeza para todos nós. E convida a todos para no dia 4 de julho de 2013, às 16 horas, na sede central em São José dos Campos, dar continuidade ao debate. Só assim vamos vencer essa luta. Dona Izete, que assina do sindicato, estamos todos convidados. Lembramos aos telespectadores, internautas e pessoas presentes no plenário que a palestra Direitos Humanos em Tempos de Democracia vai estar disponível no nosso site em breve e será reprisada pela TV Câmara no canal 61.4 HF e no canal 27 da NET. Convidamos agora o excelentíssimo senhor Edinho Guedes, presidente da Câmara Municipal de Jacareí, para que faça o encerramento da palestra. Então, gostaria de agradecer mais uma vez o rico debate e agradecer realmente, acho que a sociedade jacariense em casa hoje se sentiu um pouco mais rica, não só histórica, mas culturalmente, e que possamos levar aí várias interrogações para casa e que essas interrogações frutifiquem em ações, em reflexões e questionamentos. Queria fechar com uma frase de Voltaire, que dizia que o desrespeito do direito de um é sempre a ameaça do direito de todos. O que possamos, através das reflexões, nosso dia a dia, dentro da sociedade, fazer com que o direito de todos seja sempre respeitado, em especial os direitos humanos. Obrigado pela oportunidade, parabenizo a todos e declaramos então encerrado esse debate cidadão promovido pela Fundação Cultural e Prefeitura de Jacareí.